Fala galera, beleza? Bom, vocês viram aí no início do vídeo que eu consegui matar dois caras lá que estavam invadindo uma casa. Eu fiquei na moita esperando e acabei invadindo eles, beleza? Tô aqui no host experimental, vocês pediram bastante. Eu comprei minha memória RAM, então agora dá pra jogar tranquilo. E é isso, já tem uma casinha assim mais ou menos. O servidor que eu tô jogando, eu vou falar no final do vídeo pra vocês. É, vai ser uma nova temporada, beleza? Vai ser assim, quando eu for jogar Host Legacy eu vou postar em uma playlist. E quando eu for jogar Experimental eu vou postar nessa nova playlist, beleza? E é isso aí, esse vídeo aqui mesmo. É só eu vendo se eu acho alguma treta aqui, tem uma casa ali em cima. E no final eu mostro minha casa por dentro, beleza? Ó, tem uma casa aqui, ó. Pegando essas pedras aqui. É importante. Bater na porta aqui. Ó, tem uma fornecida lá na rua. Ó, tá aberto. Ô, de casa! Bom, galera. Tô escutando passos. Tá vendo? Tem alguém encerrando aqui perto. Nossa, bem ali, velho. Tem um. Ô louco, vamos ver se a gente consegue matar o cara. Tô vendo passo. Ó, tô vendo passo. Tá aberto. Tá aberto, cuzão. A porta tá aberta de baixo. Tá, vamos andar por aqui. Ele tá pegando madeira. Pegando madeira. Parou, acho que ele me viu. Eita. A janela lá em cima tá aberta. Ó, vou ficar aqui dentro. Eita, tá. Entrei na casa do cara, vamos ver que treta é essa. Vamos ver que treta. Olha o cara ali, viado. Ô, cuzão. Olha o cachorro ali.
Ele tá comendo. Cadê o cara, gente? Meu Deus. Cadê o cara? Cara tá com a escopeta caseira. Isso podia ter feito ontem também, velho. Tá vendo? Tá feito, fez. Cadê? Aqui, ó. Essa aqui é GG, mano. Deixa eu fazer ela, né? Quando eu chegar lá em casa. Vou enfeitar o cara, né? O cara não vem. Ah, tem uma casa aqui, cuzão. Será que é dele? Será que é dele? Ué, ele mesmo, ó. Abriu aqui, ó. No fundo. Tá vendo? Não sei da onde. Abriu lá embaixo. Acertei. Filha da puta, trancou. Vou subir lá em cima. Nossa, ele é o dono da casa. Bora, porra, abre aí. Ô louco, mano. Você já tá uns 30 anos aqui. Se matou. Toma. GG, ganhou uma escopeta. Valeu, trouxa. Alô. Nossa, o zoião, mano. É louco, cachoeira. Aqui está a minha casa. Eu sei que essa porta aqui é só uma C4, só que eu não consegui remover ela. Aí eu pus a blindada aqui na frente. E esse aí, tem esses itens aqui. Acabei de começar, que eu matei os caras lá. Aqui tem uma fornice ali também. E tem essas pedras aqui. Pá. É isso, galera. É, se vocês quiserem mais vídeo de Rush experimental, comente aí, beleza? Ou se você quiser o Legacy, eu não sei qual que vocês querem, mas comente aí embaixo para mim saber
qual vocês preferem, beleza? Então é isso aí, espero que gostem. Não esquece de avaliar aí, beleza? É isso aí, tudo de bom pra vocês. Valeu, falou. Ô louco, galera, aí me esquecendo do servidor. Tô jogando nesse servidor aqui, ó, Roxo Brasil. Beleza? Tem algumas pessoas que me conhecem no meu canal que tá jogando aí também. Se quiser me dar clã, eu tô aí, beleza? Tamo junto, valeu!